Salve, salve galera! Tá no ar mais um vídeo. E no vídeo de hoje, pessoal, vamos mais uma vez estar prestando um serviço, uma manutenção em um veículo Honda. Dessa vez um Honda Fit. E esse Honda Fit é do Fernando, pessoal, assinante e internauta aí do canal. E ele mora em Itanhaém, pessoal. Isso mesmo, ele subiu a serra, veio lá do litoral, no caso aqui litoral sul, e trouxe a máquina pra gente estar fazendo uma bela de uma revisão e uma manutenção. E óbvio, vou gravar e registrar isso pra vocês e até mesmo pra ele ver o que está sendo feito no veículo dele. Fechou? Quero contar com a colaboração de vocês, pedindo pra comentar, curtir e compartilhar. E para você que chegou agora e gostou do conteúdo, faz a inscrição, passa a acompanhar e seguir o nosso trabalho. Tamo junto, galera. Vou chamar a vinheta e bora pro vídeo. Eu já vou começar o vídeo largando uma dica fantástica para vocês. Recentemente aí viralizou nas redes sociais o pessoal mostrando um robozinho para diagnóstico de suspensão. Uma ferramenta essa, pessoal, que assim, só vale a pena investir se você puder pagar a ferramenta, né? Se você tiver giro suficiente. Igual aqui, eu não tenho giro suficiente, eu não tenho serviço suficiente de suspensão para investir numa ferramenta dessa, que passa de R$2.000. Então, para quem tá começando, tá perdido, não sabe o que comprar, não sabe o que fazer, a sugestão que eu deixo, compre o que for necessário para você conseguir recuperar o investimento. Ferramenta, pessoal, ela precisa se pagar. Não é à toa que eu vendi, me desfiz também da ferramenta que eu tinha para substituir a máquina, para substituir óleo de transmissão, que a ferramenta estava ficando mais parada do que trabalhando. Aqui em São Paulo é complicado. Tem muitas casas de troca de óleo, praticamente quase toda esquina que hoje faz esse serviço. E não são todos que valorizam, não são todos que entendem que o serviço que a gente executa aqui, pessoal, a gente tenta ser o máximo possível minucioso. A gente faz com técnica, faz com perfeição. Às vezes eu faço até mais do que está previsto, ou seja, do que está acordado. Justamente para fazer um serviço maior e melhor, entregar o melhor do meu cliente. Mas nem todo mundo valoriza, nem todo mundo enxerga isso. E por conta disso, pessoal, a demanda que eu tinha de troca de óleo de transmissão era baixa. Me desfiz do equipamento por conta disso. Se no futuro, quem sabe, aumentar a demanda, eu posso pensar em investir novamente nessa máquina. Mas o que eu quero deixar de dica para vocês? Aquele robozinho é uma ferramenta útil, uma ferramenta bacana? É. Mas, pessoal, tem formas, tem jeitos de testar folgas na suspensão da mesma forma, custando bem menos. Ó, aqui, isso aqui, pessoal, é um kit de ferramentas que eu tenho. Eu já até mostrei em outros vídeos, mas mostro para vocês depois. Que é um sacador a percussão, né? A famosa marreta dinâmica para sacar. Isso aqui, ó, saca cubo, por exemplo. Saca diversas coisas. É um kit de extrator sacador. Só que aqui, pessoal, ó, isso aqui é um saca cubo. Qual é a função dele? É sacar um cubo de roda, sacar uma ponteira homocinética que está engripada, né? Tem um outro adaptador aqui que é um fuso que a gente vai parafusando e faz o saque da homocinética. Mas aqui, ó, o que eu fiz? Eu aparafusei, tirei a roda, aparafusei esse saca-cubo aqui. E aqui a haste do martelo da marreta, a percussão, da marreta dinâmica, eu aparafusei no sacador de cubo e virou um robozinho, pessoal, para mim conseguir, ó, testar a suspensão. Então qual é a dica que eu deixo para vocês? Compre um saca-cubo, meu. Se vocês pesquisarem na internet, vocês vão ver que tem um saca-cubos universais, né? 4, 5 furos, meu, custa, sei lá, R$100, R$150. Vocês podem comprar um sacador desse, compra uma barra roscada apropriada, que rosqueia aqui no sacador. Aqui no caso eu estou usando isso porque eu tenho. Se não tivesse, eu iria fazer dessa forma. E tá aí, ó, vocês têm, ó, um robozinho para validar suspensão, verificar a suspensão. E a gente está tendo que fazer isso porque esse carro está com barulhos. O Fernando já comentou que trocou amortecedor, trocou kit no passado e ainda assim acho que persistia um barulhinho. E realmente eu andei com o carro, tá? É fundamental, né, pessoal? Até antes de pôr no elevador, vocês andarem, verificarem, tentarem entender o que tem de barulho. Tem um barulhinho do lado esquerdo, parece muito com um carro de direção, ainda não avaliei lá. E aqui do lado direito eu consegui sentir um barulhinho, um toque-toque. E olha só, pessoal, ó, o nosso robozinho aqui, ó, ó como tá movimentando, ó. Olha a folga. Quanto maior essa alavanca, ou seja, essa haste, melhor será o diagnóstico, pessoal. Ó, mais vai se movimentar. E aqui, pessoal, já de cara a gente conseguiu, ó. Ver se a gente consegue mostrar que a câmera, essa Canon minha, ela é grande. Não dá para colocar ele em qualquer lugar. Mas ó, vamos ver se eu consigo fazer um jogo de luzes de tudo aqui para mostrar para vocês.
Ó, não sei se mostrou, mas nós temos aqui uma pequena folga já em terminal de direção. E dá para sentir também, pessoal, um barulhinho vindo da caixa, ó. Mas o que eu vou fazer agora? Eu vou soltar esse terminal, a gente vai puxar a coifa ali do axial, né, da articulação, e dar uma verificada para ver se a gente consegue sentir alguma folga vindo ali de dentro da caixa, tá bom? Mas aqui, ó, você vê, ó, gastando muito pouco, a gente praticamente recriou um robozinho e a gente já conseguiu ter um diagnóstico aqui, ó. Tivesse bucha danificada, pivô, tá? A gente ia conseguir, ó. Porque aqui a gente tem os dois eixos, né, ó, vertical e horizontal, ó, para avaliar, ó. E fica a dica para vocês, para construir uma ferramentinha aí, gastando muito pouco, para fazer um diagnóstico de suspensão, né? Vai gastar, sei lá, 10%, 15% do valor desse robô que está sendo vendido aí hoje, que é pneumático. Ferramenta bacana, só que pensem, você precisa ter demanda, ter serviço para investir em uma ferramenta dessa e obviamente para conseguir recuperar o valor gasto. Se não tiver, pessoal, faça isso aqui, ó. Eu tenho certeza que vai recuperar o investimento muito rápido. Se brincar aí no segundo, terceiro serviço, você já vai recuperar o investimento. E olha só, é fantástico para ter diagnóstico, ó. E olha a folga, ó. Olha só, removemos nosso terminal de direção aqui do nosso montante, manga de eixo, usando um martelete pneumático. Olha lá nosso marteletezão lá no carrinho, tá? Pessoal, nada de meter marretada, martelada aqui na manga de eixo, tá? Ou usa um martelete pneumático, ou usa um extrator, um sacador apropriado para isso, beleza? Ó, pode ver que tá até com a marquinha do martelete ali em cima, ó. E olha como tá o nosso terminal, ó, muita folga. Vendo como o nosso robozinho já ajudou a obter esse diagnóstico aqui, até mesmo sem desmontar, né? Só teve que tirar a roda. E outra coisa que eu esqueci de mostrar, esse prisioneiro aqui, ó, já tava curtinho em relação aos demais. Provavelmente espanaram aqui, coisa do tipo, e cortaram a pontinha dele, ó. Pode ver, ó. Em relação aos outros ali, esse aqui tá menor, tá? E aqui, pessoal, eu já tirei a coifa ali da caixa de direção, pra gente ter acesso ali à cremalheira. E tem uma surpresinha nada muito agradável pro Fernando, né? Mas eu já suspeitava, até pelos barulhos que eu ouvi durante o trajeto que eu simulei aqui dentro da oficina com o carro. Eu não precisei nem sair aqui dentro mesmo fazendo umas simulações, por trabalhar muito com linha Honda, né? A gente já consegue criar uma metodologia bacana de diagnóstico. E eu já tinha mais ou menos ali uma ideia que poderia ter folga na caixa, né? E isso estava consequentemente produzindo ruído. E tem. Eu vou tentar posicionar a câmera ali dentro ali, ó, para mostrar para vocês. Olha só, pessoal, com a mão. Vocês imaginem com o peso do carro, com a mão. Olha isso aqui. Ó. Ó, com a mão. Tô movimentando aqui, ó, para cima, para baixo, para cima, para baixo. Então nós temos uma folga na caixa de direção. Aí precisa remover. É um pouco comum, pessoal, um barulho que dá nesses fits aqui na dianteira, um barulho meio seco. E o pessoal acha muito que é batente, que é amortecedor, e na verdade é caixa de direção. Eu já tenho vídeos aí no canal que eu expliquei sobre isso, tá? Então tem que tomar bastante cuidado. Fit aqui na dianteira, barulho de tuk-tuk, tem praticamente 3 origens. Uma delas, bucha da barra estabilizadora, a gente verificou, tá bacana, né? Bucha da barra ou bieleta, tá ok. Parte de amortecedor, esse amortecedor foi substituído, é um caiaba que colocaram, o batente também. Ainda assim, o Fernando pediu pra gente tirar e avaliar. E o terceiro, pessoal, caixa de direção, tá? Dá um barulhinho que dá uma ressonância que parece que é lá em cima, mas na verdade o barulho é aqui embaixo. E é justamente por folga que dá ali onde corre a cremalheira. E aí tem que ou substituir a caixa, que é muito cara, né? Se for comprar uma nova, obviamente na Honda, ou tentar, né, pessoal, fazer a remanufatura, né, o processo de desmontar, trocar os componentes avariados da mesma caixa de direção
e deixar ela livre de folgas funcionando perfeitamente, tá? Já fiz isso aí para vários clientes. Recentemente, inclusive, eu fiz até pro Fit do Jefferson, que é um cliente meu aí que sempre tá comentando aí no canal, o Velho Lobo do Mar. E o dele, pessoal, ficou muito bacana. Quem sabe ele pode até deixar um feedback aí para vocês. Só precisa ter o profissional correto. Eu tenho uma empresa que trabalha para mim, que faz esse serviço, e eles garantem e deixam a caixa nova de novo, tá bom? E obviamente não vai custar o valor de uma caixa aí nova na autorizada, né, na concessionária, que é muito caro. Então, mostrar pro Fernando, mandar esse videozinho já para ele dessa surpresa desagradável no WhatsApp, que a caixa de direção dele tá danificada. E aqui no lado esquerdo, eu vou aproveitar e mostrar para vocês que tem casos, pessoal, tem folgas que a gente só consegue identificar quando tá todo o peso do veículo, ou seja, quando o veículo tá com o carro no solo, tá no chão. E obviamente com esse dispositivo aqui nós não vamos conseguir, porque precisamos tirar a roda para parafusar ele. Porém, pessoal, é possível simular com o cavalete. Esse aqui é um cavalete de elevador, mas se estiver próximo do chão a gente pode usar aqueles cavaletezinho mais baixo. Colocando aqui, ó, ele na bandeja, a gente consegue subir, ó. Põe bem onde está o pivô aqui, bem na ponta mesmo, ó. Pode ver que vai subir, ó. Dessa forma eu estou simulando como se o carro estivesse com a roda e estivesse no chão. Ou seja, está todo o peso aqui da carroceria, basicamente, né, forçando a suspensão. E aqui vai forçando os componentes aqui de suspensão. E eu consigo aqui, ó, fazer testes aqui, ó. Esse lado aqui, pessoal, a gente só consegue mesmo pegar a folguinha que vem da caixa, ó. A gente mexendo devagarzinho, a gente consegue sentir ela, tá? Às vezes é mais perceptível justamente ali próximo do pinhão. A gente mexendo aqui, colocando a mão lá no pinhão, dá para sentir já um barulhinho também, né? Entre pinhão, no contato de pinhão e cremalheira ali. E esse lado aqui, um outro barulhinho que a gente percebeu, é um barulhinho, pessoal, vindo de pinça de freio. Aqui eu já até sei porque tá com folga, justamente, ó, porque houve um desgaste irregular aqui da superfície da planicidade, da planície aqui do nosso disco. E por que aconteceu isso? Justamente porque tem folga, pessoal, pino e bucha aqui de montagem da pinça ao cavalete. Então aqui a pessoa que anteriormente trocou disco pastilha aqui desse carro tinha que se atentar, porque provavelmente isso não é de agora, tá? Tem muito pouco tempo o Fernando falou que trocou disco pastilha. E olha só como já se desgastou de forma bem irregular, justamente porque tem folga aqui, ó. E na mão, ó, a gente consegue, ó, movimentar e ver que a pinça está bem folgada, diferentemente do lado direito, que o disco não tem essa irregularidade aqui, e a gente movimenta lá e está bem justo. Então, na hora de trocar disco pastilha, não vai só tirar o velho e pôr o novo. Faça conferência, né, de folgas aqui na pinça, faça conferência e a validação de planicidade, faça a lubrificação, a higienização necessária, verificação de flexível, inclusive flexível aqui, ó. O Fernando já tinha pedido para inspecionar porque ele já viu que, ó, já não estava muito seguro. Vou mostrar aqui para vocês, ó. Olha lá. Ó. O flexível já foi substituído, não dá para ver qual marca que é. Porém, talvez não foi um produto de ótima qualidade. Ele já está bem ressecado, pessoal, mas bem ressecado. E flexível dessa maneira que é um pouco perigoso, porque se romper fica sem freio, tá? Então o Fernando já tinha solicitado, assim que ele entrou em contato, para fazer a troca, que ele já tinha feito uma inspeção visual e ele já sabia. O flexível já estava meio suspeito, né? Cheio de ressecados aí na borracha dele. E aqui, como eu falei, não tem folga em terminal, só consegue mesmo sentir, ó, na caixa ali, ó, conforme a gente movimenta aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo simular aqui pra vocês, ó. E outra surpresinha aqui, ó. Tá com um parafusinho de cambagem, ó. Olha lá, ó. Tentar entender por que colocaram o parafuso de cambagem aqui. A gente vai ter que descobrir isso depois. Olha aí, pessoal, vou mostrar para vocês agora o procedimento que deve ser feito para substituir rolamento de roda de muitos carros da linha Honda, tá? Justamente para não perder esse defletor aqui, pessoal. Quando não troca dessa forma, ou seja, não tem a ferramenta correta,
Geralmente o pessoal corta esse defletor aqui, não utiliza ele, arranca ele fora justamente para conseguir apoiar a prensa aqui e sacar. Só que aqui nós temos a ferramenta correta, justamente para preservar o defletor, porque ele é essencial, tá? Ele é útil aqui, pessoal. E olha só, do lado esquerdo já foi substituído no passado e não tem mais defletor. E agora será substituído de novo. A gente até vai ver se consegue providenciar o defletor para esse lado aqui, ó. Fernando, passamos os vídeos para ele, né? Esse lado aqui, pessoal, deu 4 centésimos de empeno no cubo. Tá dentro da tolerância. Só que de forma preventiva ele achou melhor substituir. Aí nós montamos novamente aquela ferramenta lá que usamos aqui para descobrir a folga. Só que dessa vez, ó, eu coloquei o martelo. Olha aí, ó. Agora eu vou posicionar a câmera, vou dar umas pancadas aqui e vocês vão ver como que a gente faz. Primeiro a gente saca o cubo com ele ainda no carro, para depois a gente levar a manga de eixo para a prensa para tirar o rolamento. Aí assim, obviamente, depois que eu sacar o cubo, eu solto os parafusos aqui do defletor e consigo remover ele. E quando se saca na pancada assim, pessoal, geralmente inutiliza o cubo, tá? Então o carro da linha Honda, quando eu pego para substituir rolamento de roda, eu já aconselho o dono substituir cubo também. Agora eu venho aqui com a Phillips. Eu já quebrei o torque, tá, pessoal? Não tava solto não, quebrei o torque mesmo. E arranco o nosso defletor. Prontinho. Agora é só higienizar a peça e a gente pode fazer agora a retirada da manga de eixo. É isso aí, pessoal. Removemos aqui também o amortecedor do lado direito. E o Fernando já sabia, falou que tinha um amassado aqui, ó. E anteriormente quem trocou o amortecedor para ele não corrigiu isso daqui. Agora a gente vai corrigir, pessoal. A gente vai fabricar um dispositivo pra gente conseguir voltar a lata aqui e deixar ela na posição normal dela, tá? Fiz a remoção também aqui já no nosso reservatório do fluido de freio. O fluido tá bem escuro, tá? Coloração bem preta mesmo, bem desgastado. Já fiz ali embaixo também, ó. Vai ser bem ali, ó, não dá pra chegar lá. Soltei os conectores de alimentação ali, né, referente à caixa de direção. Já fiz a remoção deles pra gente conseguir já descer o subchassi com caixa. Lá dentro também já soltei a articulação ali da coluna de direção à caixa de direção. E aqui a gente encontra, pessoal, ó, uma série de chicotes, ó, fora do seu local correto, olha lá. Então mexeram, deixaram muitas coisinhas aí, né, fora do seu devido local. É muito chicotezinho solto, ó. Olha aqui, ó. Ver se a gente consegue pegar, ó. Tá fora. Isso aqui tudo a gente vai organizar, né, pessoal? A gente quer entregar um serviço maior, melhor, um serviço especializado. A gente não pode deixar o carro dessa forma. E óbvio, a gente depois vai ter que dar uma melhorada nessa estética aqui, ó, porque tá bem sujo, ó. A gente vai ter que lavar e aplicar um verniz de motor para proteger contra a corrosão, né? Corrosão da maresia, por ser um carro do litoral. Aí eu deixei o reservatório até aqui, ó, para me mostrar para vocês, ó, como que tá saindo. Tem um restinho de fluido ainda, ó. Parece óleo de motor, só que não, é o fluido de freio, pessoal. Olha só, bem escuro. Então o reservatóriozão agora vai levar um belo de um banho. E esse aqui é o antes aí, para vocês verem como que tava sujo, ó. Olha só, nosso subchassis já se encontra fora do fit, pessoal. Vou mostrar para vocês aqui um antes, né? Um depois, que a gente vai lavar todo esse subchassis, fazer a remoção da caixa agora para levar para recuperadora. Olha aqui, ó, a folguinha aqui como que tá, ó. Olha o barulhão que isso causa, ó.
Isso com a mão que eu tô mexendo, hein? Ó. Mas vai voltar nova de novo. Vai ficar perfeita, pessoal. Agora sim, olha a diferença. Olha como ficou esse 4, esse subchassis novo, né, pessoal? Limpinho, desengraxei, aquele trabalhinho de formiga com pincelzinho desengraxante. A gente conseguiu chegar nessa qualidade aí, ó. E a caixa de direção, que foi devidamente recuperada, tá instalada aí, ó. Toda jateada, desmontada por inteiro, né? Olha só a qualidade do trabalho. Já tá com os terminais novos que aqui eu coloquei, ó. Agora a gente já vai aprontar para colocar novamente no carro o quadro com a caixa de direção, que a gente já conferiu, né, pessoal? Até os apertos aqui das abraçadeiras da bucha da barra estabilizadora. O Fernando comentou conosco que foi esse carro, quando ele adquiriu, não tinha barra, então ele foi e fez a instalação da barra. Só que eu acho que o profissional que fez a instalação não baixou o quadro, não cedeu ele e apertou no local. É por isso que eu fiz uma conferência aqui de aperto, só para certificar que estava tudo certinho. Obviamente, né, pessoal, os parafusos de fixação da caixa tá tudo nos conformes, ó. Prontinho mesmo para a gente fazer a instalação do carro. Bieletas a gente verificou, estão boas. Pivôs também, ó. Tá? Não tá mole com folga. Tá bacana, ó. Tudo em ordem. Os terminais mesmo precisou porque já estavam com folga, né? Já tava, tipo, vocês viram, o do lado, principalmente do lado direito aqui, já tava totalmente comprometido. Olha só, pessoal, acabamos criando meio que uma ferramenta pra gente conseguir corrigir e desamassar essa parte da torre aqui, ó, que tava totalmente amassada. Inclusive o Fernando falou que já havia solicitado um reparo aqui quando trocou o amortecedor, mas não fizeram. Aí agora houve a necessidade de trocar o amortecedor de novo, né? Remover ele, trocar ele. Depois eu mostro para vocês o porquê. E a gente já criou uma ferramentinha aqui para corrigir isso, tá? Coloquei um suporte por baixo, um por cima, aperto. Ele vai simplesmente pressionar e fazer a chapa aqui voltar para sua posição. Ó, tá bem apertado já. Agora eu vou remover ele e a gente vai conferir, ver se deu certo. Olha aí, pessoal, corrigiu. Agora sim, a gente pode montar já o amortecedor. O fitão tá praticamente finalizado, tá? Já deu uma bela adiantada em tudo. Foi coisa para trocar, viu? Mas tá aí, ó, tudo novinho, cubo, disco, olha lá, pastilha, a caixa que vocês viram, terminal de direção, amortecedor, olha lá, flexível de freio, ó, tudo bem montadinho, tudo limpinho. Na traseira a gente deu manutenção também, substituímos as sapatas, teve que trocar o conjunto de sapatas de freio que já estavam bem desgastadas, né? Aqui, ó, não tinha defletor, a gente providenciou, do lado esquerdo, agora tem. Coifinha aqui a gente trocou, colocou uma SKF elástica. Olha só que bacana. Discão, a gente aplicou um TRW, tá? Olha aí, ó. Aqui, ó. Não sei se está pegando, olha lá. TRW. Agora montar essa roda, montar o protetor. Tá escorrendo aqui porque eu já fiz uma bela de uma lavagem lá em cima, higienizamos, né? Porque tava bem sujo, justamente para depois passar o verniz de motor, para ajudar até mesmo, né, pessoal, proteger contra salmoura aí do litoral. Tudo bem certinho. Caixa já, a gente fez a central certinha da caixa. Agora, obviamente, né, a gente vai ter que levar esse carro para fazer o alinhamento dele, correção aí da geometria da suspensão. Se liga, galera, como que ficou o fit. Olha só, mandamos ver, exageramos mesmo no verniz, pessoal, para proteger, tá? Como é um carro, como eu já falei no começo do vídeo, de um cliente do litoral, ou seja, região de maresia, tem que passar verniz mesmo, pessoal. Verniz cria uma película que protege tanto plástico, como alumínio, como aço.
tá? Então é bom exagerar, é bom passar. Eu acabei de finalizar, por isso que o compressor tá ligado, que eu passo com uma pistola de pintura, né? Faço a aplicação dele, ó, ele já puxa aquele brilho e cria uma camada protetiva, né? Que vai proteger, evitar a corrosão. Bacana? E olha só, pessoal, atenção aos detalhes. Esse carro, quando chegou, verifiquei que o grampinho aqui de fixação da vareta do capô estava quebrado, ou seja, a vareta fica solta aqui, pode bater no capô, pode bater aqui e gerar um ruído, né? E é um carro que a gente veio e fez um serviço de suspensão. Então imagina, eu corrigi tudo isso daqui, entrego o Fernando e ele ainda percebe e sente um barulho aqui na dianteira. O que pode ser, pessoal? Isso aqui, ó. Um simples grampo de capô, que pode ficar se mexendo aqui, batendo e gerando um defeito, né, parecido com o de suspensão. Então esses grampos eu tenho aqui, como eu tenho muito carro linha Honda, isso aqui eu tenho bastante. Fica até uma dica para vocês, eu compro no AliExpress, acho que, sei lá, 10 grampos desse aqui, vocês pagam R$10, R$1 cada grampo, né? Então vale muito a pena. Já deixo em estoque aqui, tanto esse tipo de grampo, como grampo para fixar, por exemplo, para barro, né? Aqui, ó, fixar para-choque. Isso aqui eu já tenho em grandes quantidades aqui na oficina, tá? Justamente para isso. Agora eu vou trocar, tirar essa abraçadeira plástica que colocaram com esse grampinho quebrado e resolver isso daqui. Mais um pequeno probleminha aí pro Fernando, que pode, né, gerar um incômodo aí e achar que o serviço de certa forma não foi bem realizado. Já testei, já fiz o alinhamento do carro, perfeito, galera, tá? O carro tá na mão. Só não ficou melhor porque os pneus já tá com desgaste. O Fernando já me avisou que ele vai substituir os 4 pneus muito em breve, né? E obviamente é bom ele, depois que substituir, refazer o serviço de alinhamento no carro. Mas da forma que ficou com desgaste dos pneus, meu, já tá 99,9. Tá muito bom. O carro tá bem gostoso mesmo. E outra dica, pessoal, desligou a bateria desses Honda Fits de primeira geração equipados com transmissão CVT, há necessidade de fazer, pessoal, ali o procedimento ali de aprendizado da embreagem ali do câmbio, tá bom? Embreagem de partida. Então tem que fazer, tem procedimento com scanner, né? Pode ser feito com scanner, tem um procedimentozinho manual que a gente jampeia o conector OBD ali. Aí eu fiz inclusive o manual, jampeando, por mais que eu tenha scanner aqui. Eu acho mais fácil, mais simples e funciona do mesmo jeito. Inclusive é o procedimento feito dentro de concessionário. Já fiz esse aprendizado, tá? Então, desligou bateria, fez uma intervenção no motor, né? Obviamente vai ter que desligar a bateria. Fez uma intervenção no câmbio, obviamente vai ter que desligar a bateria. Tem que fazer o aprendizado, tá? E claro, quando se faz também a substituição do fluido da transmissão, é necessário fazer também esse aprendizado. E já foi feito, o carro tá bacana, tá muito bom mesmo. Agora eu só vou trocar esse grampinho aqui e aí a gente já basicamente encerra, finaliza o serviço nele. E óbvio, vou deixar de bônus aí para vocês, você que tem Honda Fit, já trocou batente, já mexeu aqui na torre do amortecedor, mas ainda sente e ouve um barulhinho ali vindo da torre do amortecedor, parecendo ser barulho de batente, né? Um tuk-tuk vindo aqui dessa parte de cima. Vou mostrar para vocês, pessoal, que nem sempre é batente. Então vai ficar uma dica, um bônus aí fantástico aí pro fim do vídeo. Olha aí, o amortecedor do carro do Fernando, tá? Eu já mandei o vídeo fazendo esse teste no zap para ele, então ele tá ciente, por isso que ele autorizou e deixou substituir os amortecedores dianteiros, né, pessoal? Esse amortecedor acho que não tem muito tempo que ele colocou, tá? Ele pode até, sei lá, depois confirmar aí no vídeo. Não sei se tem 2 anos, não sei, mas deixa ele confirmar. Mas é um defeito que está vindo recorrente, pessoal, em algumas marcas de amortecedor no mercado. Depois que você coloca, depois de um tempo, acontece isso aqui. E parece muito com barulho de desgaste de coxim. O pessoal acha que é o coxim aqui, fala famoso barulho de batente do Honda Fit. Mas na verdade é por desgaste do coxim. E não é coxim, tá? O coxim dele aqui tinha um desgastezinho, mas não era um desgaste suficiente, pessoal, para gerar barulho, tá bom? E o barulho é aqui, ó. Posiciona o amortecedor dessa forma, aqui na morsa, né, no torno de bancada. Ó, vem com a mão aqui em cima e movimenta nesse sentido. Deixa eu ver se eu vou conseguir pegar para mostrar para vocês, ó. Consegui posicionar, vou travar com a mão aqui. E ó, com a mão, pessoal, olha a movimentação que a gente está tendo da haste, ó. Imagine com o peso do veículo. E dá para sentir, na mão a gente já consegue sentir um tuk-tuk, um barulhinho. Ficou aí a dica, viu? Mexi com a mão, a gente já está conseguindo essa movimentação. Então imagine com o peso do veículo.
Então nem sempre o barulho, aquele barulho tuk-tuk vindo ali da parte superior, né? Parece que atrás do painel ali do Honda Fit é coxinha de amortecedor, né? Ou batente, como o pessoal fala. Na verdade, pode ser batente, coxinha, mas, pessoal, a maioria dos casos que eu peguei de gente que veio trocando frequentemente batente achando que era isso, não era. Era folga na haste do amortecedor. Então tem que ficar bastante ligeiro, tomar bastante cuidado para não ficar trocando peças sem necessidade, peças à toa, justamente por isso, devido à folga aqui na haste, beleza? E é isso, essa é a dica que eu queria deixar, o bônus que eu ia largar para vocês aí, ficarem espertos e atentos aí para não gastar dinheiro à toa. Olha só, e tem peça, hein, pessoal? Tem 2 cubos de roda dianteiro, 2 rolamentos de roda dianteiro, 2 amortecedores, kits amortecedores dianteiro, disco, pastilha, flexíveis de freio. Tem um cubo traseiro que estava com problema, conjunto de sapatas, a polia ali, pessoal, ó, polia, né, do guia ali, do rolamento da correia do alternador. Então tem bastante peça, pessoal. Um coifa da homocinética, tá? Já é o padrão, ó. Fez o serviço, a gente deixa no caixote e o cliente decide o fim dela, se ele quer deixar aqui pra gente descartar ou se ele prefere levar e ele mesmo fazer o descarte. Mas a gente deixa aqui justamente, pessoal, para ter essa transparência com o nosso cliente, além de caminhar vídeos no WhatsApp, mostrando um pouco dos procedimentos, mostrando para vocês aqui também no YouTube. A gente gosta de deixar as peças aqui, ó, para ele ver, né, e decidir o que vai fazer com elas. Afinal, ele é dono, né, pessoal? Saiu do carro dele, no caso, o meu cliente. Então ele, o Fernando, vai decidir se ele quer levar e descartar ou se ele deixa aí, a gente faz o descarte para ele. Isso aí, bora encerrar esse vídeo funcionando o nosso Fit, mostrando a KM aí para vocês. Ele é 2004, pessoal, esse carro, né? Um LX. E olha só, já passou dos 200 mil quilômetros, 208.350. E olha aí, ó, funcionando, feito um reloginho. Eu vou lá na frente para mostrar para vocês funcionando. Olha aí, pessoal, como o bichinho tá liso, tá? O motorzinho tá sereninho, quietinho mesmo. É um carro com mais de 200 mil, né? E ó, uma coisa que a gente fez aqui no motor, o Fernando pediu, deixa eu pegar minha luminária de cabeça e pôr aqui pra vocês, ó. Foi a substituição daquele parafusinho ali, ó, que tá com a pontinha azul. Aquele parafuso, pessoal, tava espanado, então o Fernando nos deu a missão de remover esse parafuso, né, que tava com a cabeça sextavado espanado, e colocar um novo. Deu trabalho, mas missão dada é missão cumprida. Resolvemos, tiramos o parafuso espanado, colocamos um novo ali, ainda coloquei um cabeça 10, que aí fica cabeça 10 aqui, cabeça 10 aqui, né, para ficar o mais próximo possível ali. Originalmente, né, pessoal, é um cabeça 12, mas eu não tinha, coloquei um 10, como aqui já tem 10, ali fica 10, então fica algo próximo, né, pessoal, algo similar. E tá aí, ó, o bichão funcionando liso, liso, liso. Olha só, com o vernizão, né, para dar aquele brilho. Olha só que lindo. Pronto para outra, né, pessoal? Tanquezinho de guerra, se cuidar, vai longe. E é isso aí. Gostou do vídeo? Curte, comenta e compartilha. Para você que chegou agora no canal e gostou do conteúdo, já larga a inscrição, passa a acompanhar e seguir o nosso trabalho, que eu tenho certeza que você vai gostar e curtir muito. E claro, pessoal, fiquem atentos às notificações. A gente anda postando vídeo aí, mas tem gente que ainda não está sendo notificado. Então confira, vê se as notificações aí do seu smartphone estão devidamente habilitadas para o YouTube. Verifica se o sininho lá está ativo, né? Porque somente assim, pessoal, vocês vão conseguir ficar por dentro do nosso trabalho. Eu postei o vídeo e o YouTube já tem a função de notificar vocês, beleza? E é isso aí, vamos ficar por aqui. Agradeço a todos vocês, obrigado de coração, um bom domingo a todos, até o próximo vídeo.